O telhado tá caindo todinho. O telhado tá caindo. Ela não tá criando aí dentro, não? O rapaz disse que viu ela ali perto da janela aqui, ó. Vamos lá. Essa é antiga, hein? É. Quantas famílias não saiu daqui, hein? Mas se ver que ela tá aí mesmo, vai sair fora. O pessoal falou que viu ela aqui. Filme da usina? O pessoal que tava plantando a cana aqui do outro lado. Ó, o telhado tá caindo tudo, ó. Tá caindo todo. Tem medo da gente ficar aqui embaixo de nada? Faz medo. Quantas famílias viveu aqui, mano? Olha o fogão de lenha ali, era. Até a caixa d'água tá aqui ainda. Ó, aqui a caixa d'água aqui, ó. É verdade. Não, ouça aqui. Não, mas eu acho que aqui não tem nada não, viu? Vamos nos outros cômodos ali pra nós ver. Rapaz. Essa é antigona, hein? Pegar essa casa pra desmanchar também, ó. Manda o Johnny ficar esperto, porque se ela estiver por aí, ela... Ó. Vamos entrar nesse... Deixa outro quarto aqui pra nós ver. Se tivesse casa, tinha mais fechado, não é? Tinha. Porra aí, Joy. Porão. É o porão. Né? É. Quantos anos essa madeira já não tá aí? Ó. Uma pista, né? É não. Aí embaixo? É. Saiu daqui de baixo, ó. Quer segurar aqui pra mim? O barulho tá esquisito, hein? Aí embaixo, né? Tá um barulho dentro aqui de baixo. Mas não fez mais, ó. Filmando ali, ó. Pra ver se a onça tá ali embaixo. Mas será que... Mas fez um barulho meio esquisito aqui. Fez. Não dá pra ver nada aqui. Não dá pra ver não. Mas aí eu acho que ela não ia entrar não, então. Aí é fundo aqui. Cuidado dessas podres aí, ó. Olha.
Passou um bicho. Ok. Passou. Que? Um bicho. Ó. Ó. A cabeça dele. Tá vendo? É um largato, Tonho. Será? Que é o nada? Cuidado aí com esse pé aí pra baixo aí, Tonho. Eu vi a cabeça dele, você viu? Vi. Ele correu daqui, ó. O que é, velho? É um largato grande, hein, Tonho? Será? É, a cabeça dele eu vi, bicho. Cuidado de enfiar a cara aí, velho. O negócio com peixe, que não sabe. Olha o que é. Vai. Que coisa. Não é nada não, rapaz. Tô enchendo aqui. A cabeça do bicho é grande ali, hein? Vou pra cá. Você é louco. Tá aqui, ó. Tá aí? É um bicho branco. Branco? Sim. Então não é largato, não. Que bicho? Bicho assim. Tá por aí. Ó. Olha. Olha. Ah, é um tamanduá, mano. Será? Mano? Cuidado, esse bicho aí morde, hein, Tonhão? É não, mano. Oxi, tô falando pra você. Cuidado aí, Tonho. Olha aí. É não, rapaz. Olha aí, ó. Tamanho do filhote, ó. Tá vomitando o bicho, ó. Tá vomitando, cara, ó. Parece que é do urubu, velho. Urubu. Que é do urubu, Tonhão. Olha a cara dele, ó. Que é do urubu. Olha lá. É um filhote de urubu mesmo. É mesmo. Olha que bicho barulho esquisito. É do urubu. Cuidado, hein. É bravo. E é grande o bicho, hein? Bicho feio esse. Olha o carro lá. E é brabo. Tá gostando da presença nossa, Não não. tá não, viu? Então vamos embora? Sai. Vamos sair, né? Vamos sair. Vamos que é o território dele. Aí, se for mesmo a lenda mesmo que tem essa onça aqui, perigoso já tá escurecendo, ela atacar nós aqui. Vamos atacar nós aqui. Vai ver isso daí na comida dela. É. Olha, ó. É isso aí, então vamos embora. Vamos pra lá.